do Brasil você tem aonde, Caetão? Estados Unidos? Puta, brother, ó. Só pra algumas, uma ou outra. Pra gente. Ah, tá. Tem no Oriente Médio, tem 25. No Oriente Médio? Kuwait. Que legal, Catar, cara. Dubai. Porra. E o que ele fica falando? Que legal, eu já fico, cara, pirando nos óculos aqui no cabelo. Um óculos todo de LED, porque LED tá na moda, os neons, assim. Não, e é muito louco, porque a galera usa burca, né? E a única coisa pra se diferenciar, então é o óculos, assim. Olha que filho da puta. Aí tem nos Estados Unidos, tem na América do Sul, tem vários países. E agora a gente fechou uns contratos foda, velho. A gente fechou um contrato com uma empresa alemã. É o maior grupo de moda masculina alemã, chama Rimmer. E eles vão, a gente vendeu 64 lojas para abrir na Alemanha, na Áustria, Luxemburgo e Suíça. Que legal, puta, cara. Que louco, cara. E aí vai abrir. E a Alemanha tem... Índia. Fechamos negócio na Índia também, abrimos na Austrália. Pô, tá fracão, né? Tá uma merda. O alemão é bom de lente, né? Eles são bons na gente. Azaice, é. Alemão é bom em tudo, né, brother? Alemão é... Carro, alemão, caralho. Alemão é... Que nem eu fui conhecer o presidente mundial da Swarovski, que veio pro Brasil, ele queria me conhecer, queria conhecer o tal Tilly Beans, o dono da Tilly Beans e tal. Aí o cara era alemão com pai japonês. Falei, aí, mano, aí também não dá pra competir. Aí fudeu, bicho. Porra, DNA esse, né, meu irmão? Porra, velho. Aí eu falei, para, bicho. Aí é o melhor do mundo, meu. Lemão com japonês, aí não dá nem pra começar a competir. Que louco, cara.